O Poder do Subconsciente, Dr. Joseph Murphy. Introdução. Os milagres que este livro pode fazer em sua vida. Em todo o mundo, vi acontecer milagres a homens e mulheres em todas as situações de vida. Milagres lhe acontecerão também quando você começar a utilizar o poder mágico de sua mente subconsciente. O objetivo desse livro é ensinar que a maneira habitual de pensar e formar imagens mentais modela, configura e cria o seu destino. Assim como o homem pensa em sua mente subconsciente, assim ele é. Você sabe as respostas? Por que uma pessoa está triste e a outra feliz? Por que uma vive alegre e próspera e a outra pobre e sofredora? Por que uma está assustada e ansiosa e a outra transbordante de fé e confiança? Por que alguém tem uma casa bela, luxuosa, enquanto a outra leva uma existência humilde num cortiço? Por que uma é um grande sucesso na vida e a outra um vergonhoso fracasso? Por que um orador é notável e imensamente popular e o outro medíocre e ignorado? Por que uma é um gênio em seu trabalho ou profissão liberal, enquanto outra trabalha penosamente durante toda a vida sem conseguir realizar coisa alguma que vale a pena? Por que uma é salva de uma doença considerada incurável e outra não? Por que tantas pessoas boas e bondosas, religiosas, sofrem na mente e no corpo as torturas dos condenados ao inferno? Por que tantas pessoas imorais com sucesso prosperam e desfrutam de uma saúde radiante? Por que o casamento de uma pessoa é feliz e o da outra é infeliz e frustrante? Haverá uma resposta para essas perguntas no funcionamento de suas mentes, consciente e subconsciente? Sim, não há a menor dúvida que há. O que me levou a escrever esse livro foi o profundo desejo de passar a outras pessoas as respostas que encontrei para essas e outras perguntas semelhantes. Tento aqui explicar as grandes verdades fundamentais de sua mente, usando a mais simples linguagem possível. Acredito que é perfeitamente possível, usando linguagem comum, explicar as leis básicas e fundamentais da vida e de sua mente. Você descobrirá que a linguagem usada nesse livro é a mesma que você encontra nos jornais diários e nas revistas semanais, em seu escritório, em casa e no trabalho. Insisto em que estude esse livro e aplique as técnicas aqui descritas. Fazendo isso, tenho absoluta certeza de que dominará o poder milagroso que o livrará de situações de confusão, sofrimento, tristeza e fracasso. O livro o guiará para o lugar que lhe pertence de direito, solucionará suas dificuldades, cortará os laços que o prendem emocional e fisicamente e o colocará na estrada real para liberdade, felicidade e paz de espírito. Esse poder milagroso de sua mente subconsciente pode curá-lo da doença e torná-lo, mais uma vez, enérgico e forte. Aprendendo a usar seus poderes interiores, você abrirá a porta da prisão do medo e entrará na vida descrita por Paulo como a gloriosa liberdade dos filhos de Deus. Liberando o poder milagroso. A cura pessoal será sempre a prova mais convincente dos poderes de nosso subconsciente. Há muitos anos, consegui me curar de um tumor maligno, um sarcoma na terminologia médica, usando o poder de minha mente subconsciente, que me criou e ainda mantém e dirige todas as minhas funções vitais. A técnica que apliquei nessa ocasião é explicada em detalhes nesse livro. Tenho certeza de que ela inspirará outras pessoas a confiar na mesma presença curadora infinita que reside nas profundezas subconscientes de todos nós. Graças aos bondosos conselhos de um velho médico, eu compreendi, de repente, que é natural supor que a inteligência criadora que formou todos os meus órgãos, modelou meu corpo e fez meu coração bater, pode consertar o trabalho de suas próprias mãos. Ou como diz o velho provérbio, o médico pensa a ferida e Deus a cura. Acontecem maravilhas quando você reza eficazmente.
A prece científica é a interação harmoniosa cientificamente dirigida para um fim específico, dos níveis consciente e subconsciente da mente. Esse livro vai lhe ensinar a maneira científica de obter acesso ao reino de poder infinito existente em você, permitindo-lhe conseguir o que realmente quer na vida. Você deseja uma vida mais feliz, mais plena, mais rica? Comece a usar o poder milagroso de sua mente e remova do caminho os obstáculos nos assuntos diários, na solução de problemas de negócio e traga harmonia para seus relacionamentos familiares. Recomendo que leia várias vezes esse livro. Seus muitos capítulos lhe mostrarão como funciona esse poder maravilhoso e como você poderá trazer para o primeiro plano a inspiração e a sabedoria que há em você. Aprenda as técnicas simples de impressionar a mente subconsciente. Siga a nova maneira científica de estabelecer ligação com o tesouro infinito. Leia esse livro com todo cuidado, com seriedade, com carinho. Prove a si mesmo a maneira espantosa como ele pode ajudá-lo. Esse livro pode ser, e acredito que será, um momento decisivo em sua vida. Você sabe como orar eficazmente? Quanto tempo se passou desde que a oração era parte de suas atividades diárias? Em emergências, em ocasiões de perigo, de problemas, doenças, ou quando a morte espreita, orações jorram de nós. Leia o que dizem os jornais. Vai encontrar notícias de que, em todo o mundo, as pessoas estão rezando por uma criança atacada por uma doença tida como incurável, por paz entre as nações, por um grupo de mineiros presos no fundo de uma mina inundada. Mais tarde, quando sair a notícia de que foram salvos, os mineiros dirão que oraram enquanto esperavam por socorro. Não há menor dúvida de que a prece é uma ajuda sempre presente em momentos difíceis. Mas por que você tem que esperar que surjam problemas para tornar a prece parte integral e construtiva de sua vida? As respostas espetaculares à oração dão manchetes e são objeto de depoimentos sobre a eficácia da prece. Mas o que me diz das inúmeras preces humildes de crianças, daquela oração simples de graças à mesa todos os dias, de devoções sinceras, quando o indivíduo busca apenas comunhão com Deus? O trabalho com pessoas levou-me a estudar as várias maneiras de focalizar a questão da oração. Experimentei-lhe o poder em minha própria vida e conversei e trabalhei com inúmeras pessoas que se beneficiaram muito com a ajuda de orações. O mais difícil, em geral, consiste em ensinar as pessoas como orar. Problemas dominam suas mentes e bloqueiam sua capacidade de escutar e compreender. Elas precisam de fórmulas fáceis de seguir e, obviamente, de modelos práticos simples e específicos. O aspecto incomum desse livro. O aspecto incomum desse livro é o seu caráter prático. Aqui você encontrará técnicas e fórmulas simples que pode utilizar, aplicar na vida diária. Ensinei esses processos a homens e mulheres por todo o mundo. Os aspectos especiais do livro também lhe agradarão, porque explicam o motivo pelo qual, com tanta frequência, você obtém o oposto daquilo por que orou. Milhares de pessoas em todas as partes do mundo perguntaram-me: por que foi que orei e não obtive nenhuma resposta? Nesse livro, você vai descobrir as razões dessa queixa tão comum. As explicações sobre muitas maneiras de influenciar a mente subconsciente e obter respostas certas tornam esse livro extraordinariamente valioso e ajuda sempre presente nos momentos de dificuldades. No que é que você acredita? Ao contrário do que muitas pessoas pensam, não é aquilo em que você acredita que traz resposta à prece. Orações são respondidas quando a mente subconsciente responde à imagem ou pensamento que se forma na mente da pessoa. Essa lei da crença é o princípio operacional secreto de todas as religiões do mundo e a razão oculta de sua verdade psicológica. Budistas, cristãos, muçulmanos e judeus podem, sem exceção, obter respostas às suas orações, a despeito de diferenças enormes nas crenças que professam. Como assim? A resposta é que não importam credos, religiões, afiliações, rituais, cerimônias, fórmulas, liturgias,
encantamentos, sacrifícios ou oferendas particulares, mas apenas e exclusivamente a crença, ou aceitação, e a receptividade mental àquilo pelo qual oram. A lei da vida é a lei da crença. Em poucas palavras, a crença pode ser resumida como um pensamento. Assim como a pessoa pensa, sente e acredita, assim é o estado de sua mente, corpo e circunstâncias. Uma técnica, uma metodologia baseada na compreensão daquilo que você faz e por que faz, vai ajudá-lo a produzir a corporificação subconsciente de todas as boas coisas da vida. Basicamente, a resposta à prece é a realização do desejo de seu coração. Desejo é oração. Todos desejam saúde, felicidade, segurança, paz de espírito e autoexpressão autêntica. Mas de que maneira muitos de nós atingem esses objetivos? Um professor universitário confessou-me recentemente: "Eu sei que se mudar meu padrão mental e redirecionar minha vida emocional, o estado do meu coração vai melhorar. Eu sei disso. O problema é, eu não tenho uma técnica, processo ou modo de operar. A minha mente vagueia de um lado para o outro quando penso em meus muitos problemas e me sinto frustrado, infeliz e derrotado." Esse professor sentia o desejo de ter a saúde perfeita. O que precisava era conhecer a maneira como sua mente funcionava, e seria isso que lhe permitiria transformar o desejo em realidade. Praticando os métodos de cura descritos nesse livro, ele se tornou íntegro e perfeito. Há uma mente comum a todos os indivíduos. Os poderes milagrosos de sua mente subconsciente existiam antes de você e eu nascermos, antes de existir qualquer igreja ou mesmo o mundo. As grandes verdades eternas e os princípios da vida são anteriores a todas as religiões. E é com esses pensamentos em mente que exorto você nos capítulos seguintes a dominar esse poder maravilhoso, mágico e transformador. Ele curará feridas mentais e físicas, proclamará a liberdade a mentes dominadas pelo medo e o libertará inteiramente das limitações da pobreza, fracasso, sofrimento, carência e frustração. Tudo que você precisa fazer é unir-se mental e emocionalmente com o bem que deseja corporificar. Os poderes criativos de sua mente subconsciente responderão nessa conformidade. Comece agora, hoje. Deixe que maravilhas aconteçam em sua vida. Continue a insistir até que o dia amanheça e expulse as trevas.